Ó, gente, esse é o kit casaco com cotinha, tá? Eu vou abrir um pouco assim, tá vendo? Mas eu vou começar bem fechadinho. Vai 24 peças, tá? Do P ao teu tamanho aqui. Olha só. Tá lindo. A forma tá ótima, ó. Ele vai assim na etiqueta. Desculpa, vai até o G3. Tem algumas peças até o G3, tá? Mas pode ir ou não, tá bom? Olha só. Eu vou abrir dentro pra vocês. Tá lindo. R$ 40 cada peça, tá bom?